Venha conhecer o Box 21, um ambiente aconchegante onde o melhor da gastronomia espera por você. Saboreie o delicioso filé à parmegiana e o sanduíche aberto Box 21. Conheça a bacalhoada, uma das tantas atrações do Box 21. Filés, peixes, vinhos, petiscos e, é claro, um chopp bem gelado. Ah, e tem sobremesas caseiras também. A melhor opção para o seu happy hour. Traga seus amigos, venha com sua família. Box 21, Rua Carlos von Coseritz 304, em Porto Alegre. Reservas pelo telefone 51 33 25 51 21. Alô, amigos, estamos começando mais um programa Ponto Net aqui no Box 21, na Carlos von Coseritz, número 304, onde o meu amigo Fernando Soares Brandão recebe a todos aqueles que gostam de um bom happy hour e da vida noturna aqui em Porto Alegre. Venha saborear, hoje eu acho que eu vou de bacalhau à box, uma maravilha, um prato individual, à vontade, preço justo, muito bem feito, acompanhado de um vinhozinho branco. Por que não um vinhozinho branco? Porque o Roberto Aguiar vai me levar em casa hoje, eu tenho o meu Designator Driver, porque é aquele negócio, não misture, né? Bebida de direção não funciona. Então, se você vier para o Box 21, saborear qualquer petisco que tem aqui no Box, acompanhado de uma cerveja especial, de um espumante, de um vinhozinho, você pode tranquilamente ficar aqui sem nenhum problema, desde que tenha o seu Designator Driver, faz o sorteio entre os amigos ou venha com o melhor motorista que tem a cidade de Porto Alegre, que é um motorista de táxi. Ele pega na porta da sua casa, na porta do seu escritório, traz aqui no box, depois o Brandão chama e ele leva você com segurança à sua casa e você pode curtir, se você gosta de qualquer bebida alcoólica, sem nenhum problema, uma caipirinha, uma cervejinha, um vinhozinho, um espumante. Meus convidados de hoje são da juventude da política. Eu tenho há anos pregado uma coisa: a juventude tem que tomar conta da política. Se nós reclamamos dos políticos, os culpados somos nós. Nós temos que nos apropriar deste campo da política para discutir os grandes temas nacionais e internacionais, todos os temas que nos envolvem. E a juventude não pode se omitir. Nós tivemos uma geração perdida pós-64, de muitos jovens que se afastaram da política. Eu agradeço a todos aqueles de todos os partidos políticos que resolveram e ajudaram a juventude a pegar gosto novamente pela política. Eu tenho me orgulhado de muitos jovens que eu tenho falado, que são os nossos futuros governantes, os nossos futuros legisladores, que estão levando a política a sério. Esses que vão passar uma vassoura na corrupção que assola esse país. Porque o jovem que está entrando na política tem uma outra visão. E eu tenho, não esperança, eu tenho convicção de que isto que ainda a gente vê na política nacional e de alguns lugares do Brasil, e até mesmo aqui em nosso estado, isto tem dias contados. Porque a juventude está chegando aí com outra visão, com uma responsabilidade pessoal, familiar e uma responsabilidade com os brasileiros, porque eles não toleram também mais isso. Eu acho que é esta gurizada que vai fazer aquele, vai passar a vassoura nesta chaga brasileira e mundial. E um, para não dizer, dois líderes dessa nova geração de políticos que estão militando já há algum tempo na política estudantil, na política dos jovens, até 30 anos é jovem, eu não sei porque não deixa eu ser mais da juventude, né? Depois dos 30 não pode, eu sou um pós-adolescente, eu não sou adolescente, eu sou um jovem de espírito. Está aqui comigo o Pablo Melo, que é ex-presidente da juventude do PMDB, uma coisa inédita, ele conseguiu se reeleger presidente da juventude do PMDB aqui de Porto Alegre, e a Juliana Bento Cucchiarelli, que também é da juventude do PMDB e tem um vasto currículo na área política, na Câmara dos Vereadores de Porto Alegre, onde ela foi diretora administrativa da Câmara. Então, são pessoas que já se dedicam há muito tempo à política. Pablo, uma coisa me chateia nesse bate-papo aqui. Mais uma vez, dois gremistas, cercado de gremistas, mas o vermelhinho está aqui, gente. Estou aqui, colorado, resistente, né, ao Esporte Clube Internacional. Parabéns a todos os títulos do teu time, inclusive os da segunda divisão. Vamos lá, brincadeirinhas à parte. Pablo, como é que é militar na juventude e conseguir essa façanha
de aumentar o número de filiados nos jovens, trouxe muita gente para o PMDB, muitos jovens, e assim, é um crescimento que não é só do PMDB, né? Tu conversa com os outros presidentes das outras agremiações partidárias, existe um crescimento na área jovem de vários partidos. E os partidos de muita esquerda que pegavam os jovens já não são esses que mais crescem. Os que mais crescem, muito antes, pelo contrário, são os partidos como o PMDB, os partidos muitos de centro-esquerda, de centro-esquerda e centro-direita, estão tendo um grande crescimento na juventude. O que, que tu vê que mudou na política estudantil que atraiu mais jovens para dentro dos partidos políticos? Boa noite, Orlandini, companheira Juliana, Juventude. Boa noite a todos os telespectadores ponto .net. Muito obrigado, Orlandini, pelo convite aqui para essa bela entrevista no Poa TV, no ponto .net. E acho que é extremamente relevante esse assunto que tu levanta aqui no teu programa. A juventude ali que tu colocaste muito bem, a juventude ali dos anos 60, 70, tinham bandeiras. Exatamente por aquele período conturbado da ditadura, que é exatamente a luta pela democracia no nosso país. Ora, as lutas hoje dos jovens, elas mudaram. Hoje a luta dos jovens é pelo seu emprego, é pelo transporte coletivo para ele poder se locomover até a sua escola, a sua faculdade, é o primeiro emprego. Enfim, é a qualidade na saúde. Então as lutas hoje em dia dos jovens são muito mais complexas do que era naquele momento, que vivemos há 30, 40 anos atrás. Que parecia ser uma única luta, né? Porque era o objetivo maior de todas as agremiações políticas que não fossem as que apoiavam o governo. Exatamente. E era um momento que ali uniu-se todas aquelas pessoas de todas as vertentes para lutar contra a ditadura, a favor da democracia. E a partir ali da abertura, final dos anos 70, anos 80, enfim, as lutas começaram a diversificar. O país teve um grande crescimento agora no final dos anos 90, início do século XXI, nos anos 2000. Enfim, as cidades evoluíram, a nossa democracia ela já está mais madura, Orlandino e Juliana, e nós temos a convicção que os jovens estão se inserindo mais na política, exatamente porque querem fazer a diferença. Estão vendo que a política é sim o caminho para melhorar a vida da sua cidade, do seu bairro, do seu país. E não é outro caminho a não ser a política. Se os bons não participarem da política, obviamente a política continuará sendo foco de grande corrupção. Então o bom cidadão tem que participar sim, Orlandinho e Juliana. O Pablo, uma coisa que a gente vê no jovem, eu há muito tempo não vi. Eu estou com um filho com 18 anos. E outro dia eu estava acompanhando um papo do meu filho e dois amigos lá em casa, com 18 anos, e eles discutindo exatamente o que tu disse. Um ponto internacional e um ponto nacional. Eles estavam discutindo a questão do emprego. Sim. Tá, pô, onde é que tu vai trabalhar, como é que está o mercado, que está difícil, pá, já estou na faculdade, não consigo emprego, o que eu vou fazer? O outro já disse, pá, eu entrei na faculdade, fiz 6 meses, já saí porque não era bem aquilo que eu queria, tá, já estou procurando outra coisa. E uma questão internacional que agrada muita gente da esquerda, ou da ultra-esquerda, que é a questão de Cuba. Os três não conseguiam entender como é que nós elogiávamos a ditadura cubana se no Brasil se lutou tanto contra a ditadura. Tem jornalista preso, tem dissidente político em Cuba. Então é um negócio que eles não conseguiam entender, mas se perguntando, mas vem cá, como é que esse pessoal que lutou contra a ditadura aqui no Brasil, essa era a pergunta, hoje está defendendo e sempre defendeu a ditadura em Cuba. Tu vê isso entre os jovens de 17, 18, 19 anos, ô Pablo? Orlandini, essa questão, eu vi a nossa deputada federal, Manuela Dávila, esses dias, ela no Twitter, ela fez uma colocação que eu achei muito inteligente da parte dela. Ela disse que esse discurso de que os políticos são corruptos e que o poder público é ineficaz, está surrado, já está ultrapassado.
E exatamente esses que discursavam muito à esquerda estão também se dando conta exatamente que a participação popular na participação política, na sua comunidade, nos seus bairros, em termos partidários também, é esse movimento que está sendo feito agora. O cidadão de bem tem que participar da política e fiscalizar. Então não existe mais no século XXI, espaço para esse extremismo político que havia anteriormente, e até mesmo aqueles ex-comunistas estão vendo que isso é um discurso extremamente ultrapassado. Ah, então nessa questão, Orlandine, que tu colocasse, dessa discussão internacional dos teus filhos não entenderem que os cubanos, como é que aqueles que defendem a democracia no Brasil defendem a ditadura em Cuba, exatamente, é um discurso contraditório, sem dúvida alguma. Mas eu acho que eles mesmos estão se dando conta que está surrado e ultrapassado esse discurso. Quanto à questão nacional, a questão do emprego, os jovens, essa é a maior preocupação hoje dos jovens. As pesquisas estão aí para apontar, Juliana. A maior preocupação dos jovens hoje é o seu primeiro emprego, é o emprego e é a segurança, Orlandine. Então nós também estamos na política exatamente para fazer essa diferença, conversar com as pessoas e trazer para dentro as sugestões exatamente para achar as soluções. O político nada mais é do que o condutor exatamente das mudanças na nossa sociedade. Essa é a nossa concepção. Nós vamos a um rápido intervalo e depois do intervalo eu gostaria de falar com a Juliana e com o Pablo sobre a questão do emprego. Hoje o emprego de nível médio cresce muito no Brasil, de nível técnico cresce muito no Brasil, mas o emprego na área universitária cresceu apenas 3%. Isto é muito pouco e preocupa aqueles que estão fazendo formação universitária ou se preparando para ela. Vamos a um rápido intervalo, então, e já voltamos. Esse é o Ponto, Ponto Net. Venha conhecer o Box 21, um ambiente aconchegante onde o melhor da gastronomia espera por você. Saboreie o delicioso filé à parmegiana e o sanduíche aberto Box 21. Conheça a bacalhoada, uma das tantas atrações do Box 21. Filés, peixes, vinhos, petiscos e, é claro, um chopp bem gelado. Ah, e tem sobremesas caseiras também. A melhor opção para o seu happy hour. Traga seus amigos. Venha com sua família. Box 21, Rua Carlos von Coseritz 304, em Porto Alegre. Reservas pelo telefone 51 33 25 51 21. Juliana, eu deixei uma pergunta aqui para ti e o Pablo. Essa questão do crescimento de emprego no Brasil, sim, aumenta o número de vagas, mas só 3% para vagas universitárias. O que está acontecendo, Juliana? Que o pessoal do nível médio, nível técnico está satisfeito, mas os universitários estão... Nem o Silvio Santos para salvar eles. Bom, primeiramente, boa noite a todos. Obrigado, Orlandine, pela oportunidade de estar aqui debatendo um tema tão interessante, né? Que é a questão da juventude como um todo e a participação de jovens, seja no mercado de trabalho, seja na política. Com relação à tua pergunta, eu seguidamente me pergunto também sobre essa discrepância que existe hoje com relação, num primeiro momento, à qualificação profissional, né? A necessidade que existe hoje no país de mão de obra técnica e a ausência de mão de obra qualificada em diversas áreas, quando a preocupação e o foco está diretamente voltado para o ensino superior, para o nível universitário, e que o mercado de trabalho das pessoas com essa qualificação tem sido, eu acho, cada vez menores, como tu bem falaste. O aumento de 3%, né, nas vagas de emprego para pessoas com nível universitário, enquanto que cursos de nível técnico aí tem vagas que não são preenchidas por ausência de profissionais habilitados. Mas antes de entrar na questão de emprego, eu acho interessante a questão da qualificação. Eu vejo assim, muita preocupação com o ingresso nas universidades e a falta de preocupação com a permanência desses jovens dentro das universidades, porque hoje as portas de acesso foram ampliadas, e muito ampliadas, com todas as ferramentas, eu acho, de inclusão de jovens por diversas questões, né, que ingressam nas universidades, mas hoje eu fico às vezes me perguntando e não conheço, e até tenho curiosidade de saber o número de jovens que permanecem nas universidades depois destes acessos facilitados, porque a gente sabe que cursar uma universidade, assim como uma escola, enfim, mas a universidade em especial, há necessidade de materiais, de transporte, de alimentação,
tudo isso, e eu vejo que se divulga muito o número de ingresso de universitários, mas se fala muito pouco na real manutenção deles e a condição que eles estão hoje nas universidades, com ensino de qualidade, a grande maioria, acredito que muito mais do que no ensino médio e fundamental, mas a permanência deles nas universidades, né? Isso eu desconheço, realmente não tenho visto divulgação sobre essas condições. E quando se deparam com o primeiro emprego, com uma oportunidade de emprego, a gente vê eles enfrentarem diversas dificuldades, seja pela defasagem e pela qualidade precária do ensino no Brasil, no ensino, principalmente ensino fundamental e médio, e as escolas técnicas, que eu acho que agora tendem a aumentar. Eu acho que esses dados de níveis universitários e níveis técnicos estão levando as pessoas, inclusive os cursos, a aumentarem o número de vagas, por entenderem que hoje a qualificação universitária ela não é a única forma de crescimento profissional. Existem sim outras formas, seja através de cursos técnicos ou através de outros cursos, outras formações que hoje são disponibilizados para os jovens. Mas a questão está na qualidade dessa qualificação, né? Até que ponto que esses cursos oferecem realmente condições para o jovem enfrentar o mercado de trabalho. Acho que esse é um desafio que está posto, né? Mas, Orlandina, eu acho que vocês tocaram numa questão interessante, que é a seguinte. Em primeiro lugar, no Brasil, quem vai para a Universidade Federal não é rico que vai, tá? O pobre que estudou, o humilde, o pobre, que tem recursos escassos. Ou a classe média. A classe média está longe também. Classe média e a classe menos favorecida estuda em colégio público do jardim de infância ao terceiro ano. Com certeza não tem as melhores... O ensino público hoje não dá as condições ideais para que o aluno consiga passar numa universidade federal. E aí acontece o seguinte, o processo é o seguinte, Orlandinho e Juliana. Daí aquele classe média e classe menos favorecido, mais humilde, vai para a universidade particular, o pai vende apartamento, vende o carro popular, se endivida, faz a crédito educativo, enfim, se forma e fica desempregado. Porque o mercado de trabalho está estrangulado. Por exemplo, você vê aqui o Barra Shopping, que foi construído ali do lado do meu querido Menino Deus. O Barra Shopping nós tivemos que importar mão de obra, porque nós não tínhamos mão de obra qualificada em Porto Alegre para construir o nosso Barra Shopping. Então quer dizer que... Aliás, o teu estádio, vem gente fora para fazer o teu estádio ali, o Arena. Mas eu acho que essa é uma questão até salarial, Orlandinho. Eu acho que ela é diferente da questão de qualificação. Acho que a mão de obra ali da questão da Arena, ela vem com um custo muito menor. Ela se dá... O pessoal do Norte e Nordeste vem com o mundial mais barato. Eu acho que essa é uma outra questão. Eu acho que é uma questão diferente. Mas a questão do Barra Shopping é uma questão que nós não tínhamos mão de obra qualificada para construir lá o nosso Barra Shopping. Então, só queria fazer essa colocação. Exatamente que nós temos uma fábrica de diplomas no Brasil em que o aluno sai da universidade. Vamos combinar. A nossa OAB do Rio Grande do Sul tem 70, 80 mil filiados. Nós temos vários administradores, médicos, enfim. Será que o nosso problema é o número de advogados, número de administradores? Não, o mercado está estrangulado. A grande solução do nosso país, a saída, é investir na qualificação técnica. Eu não tenho nenhuma dúvida quanto a isso. E começou, eu acho, agora o Rio Grande do Sul aí ganhou uma meia dúzia de escolas técnicas federais, né? Mas começou agora. Quer dizer, a gente fica parado e volto a dizer, e as escolas públicas federais não aumentam o número de vagas. Daí não adianta, é o que tu está dizendo, Pablo. Não adianta, porque a classe média e o menos favorecido não tem acesso ao serviço, às universidades e às escolas técnicas públicas, que acabam virando... servindo para aqueles mais privilegiados, que tiveram nas escolas particulares, tiveram os melhores cursos, cursinhos, tá? E daí é uma coisa que eu discuto muito, a questão de cotas. Eu acho que se tem que ter cota nesse país, e eu sou um cara que defendo a igualdade entre todos, eu não vejo nada diferente disso aí, mas as cotas têm que ser econômicas, de ter condições ou não. Eu fiz Universidade Federal do Rio Grande do Sul e eu ia de ônibus, eu não tinha condições, eu era uma exceção. Meus colegas todos tinham carro no estacionamento da URGS, todos, tá, com raríssimas exceções. Ou moravam ali no Moinhos de Vento, ou no Menino Deus, tinham uma condição melhor, mas estavam na Universidade Federal do Rio Grande do Sul, que eu, desde aquele tempo que eu militei, na
militância estudantil da universidade, eu já dizia, eu digo, tia, nós temos que ter uma cota econômica, de um sistema de bolsas, tá? Que a pessoa que pode pagar, pague sim na Universidade Federal. Se é tão boa a Universidade Federal, que ela pague na Universidade Federal. E o cara que vai por uma universidade privada, tenha a contrapartida deste lá que pagou na Universidade Federal, vai esse dinheiro, será canalizado para a universidade privada pagar lá o curso de tantas pessoas que não têm acesso às universidades públicas. Desculpa, eu me entrevistei agora, mas o que eu vou fazer? Acho muito bem colocado, Orlandini, muito bem colocado. Enfim, como coloquei anteriormente, o caminho hoje é a qualificação técnica. Está faltando carpinteiro na nossa cidade, está faltando pedreiro, tá azulejista, azulejeiro, enfim, tudo. Está faltando isso e eu acho que a hora que o poder público... E que investir... podem ganhar muito bem, né? Exatamente. Porque o salário deles cresceu muito. Tem eletricista, hidráulico e azulejista que trabalham bem e ganham mais que um médico. Exatamente. Até por causa também da demanda, né? Da demanda e da oferta aí no mercado de trabalho. Exatamente. Então nós entendemos que o poder público tem que ter uma visão muito especial para com a questão da qualificação técnica dos cidadãos. Pablo Melo, Juliano. Esse ano temos eleições e eu estou vendo aí movimento de vários jovens se preparando para o seu debut ou não. Nós já temos em vários partidos núcleos de juventude se preparando e já fazendo presença, né, conseguindo eleger um, dois jovens ou, no mínimo, ajudando na legenda a eleger mais um vereador. Na sua legenda, mais dois vereadores. Como é que tu vê essa participação? O que é que tu vê para esse ano, Pablo? Ao longo dessa minha experiência à frente da JPMDB de Porto Alegre, sempre tive como prioridade a formação de novas lideranças. Tanto é que na eleição de 2008, nas eleições municipais de 2008, eu consegui, juntamente com a minha executiva, a Juliana fazia parte também da nossa executiva, nós tivemos 7 candidaturas jovens no PMDB de Porto Alegre. No total... Os 7 fizeram 10 mil votos na legenda do PMDB de Porto Alegre e, com certeza, esses 6 brilhantes companheiros que nós temos hoje na Câmara de Porto Alegre, hoje 5, né? Pois um saiu do partido, mas os 6 que foram eleitos, com certeza, tiveram a mão da JPMDB, que colocou e formou novas lideranças que agora, inclusive, já vão para a próxima agora, para a eleição desse ano, com condições, sim, de brigar por uma vaga na Câmara Municipal. Pablo, para encerrar aqui, agora eu vou falar. Entre os nomes que se cogita para a vereança em Porto Alegre, como pré-candidatos, está, além de companheiros como o André Caruso, que provavelmente vai concorrer novamente, ou daqui a pouco o Daniel Killing e outros da juventude, também companheiro da juventude aqui de Porto Alegre, presidente da juventude do PMDB no Rio Grande do Sul, fala no teu nome. Como é que tu vê isso aí? Eu vejo com muita alegria, acho que nós fizemos um belo trabalho. Eu sempre falo, e falo para quem quer escutar, porque eu acho que é uma história até bonita. Meu pai, que militou a vida inteira dele no MDB e depois no PMDB, ele nunca me convidou para me filiar ao PMDB. Ele falou, Pablo, isso é uma questão, isso é estado de espírito, se filiar a um partido político e querer participar das coisas da sua cidade. E eu até, quando houve aquela divisão do que uma parte do PMDB se rachou naquela eleição Schirmer e Paulo Doni em 2002, e uma parte do PMDB foi pro PPS, foi ali eu decidi que eu queria me filiar ao PMDB, e eu fui lá numa reunião do partido e filiei-me. Por vontade própria, porque acreditava que poderia participar e colaborar, não só do meu partido, como da nossa cidade. Então, construí uma caminhada interna, eu acho que exitosa, formei novas lideranças, contribuí nesse campo político, mas ali na frente, nós, no nosso coletivo, nós vamos decidir sim, nós vamos decidir qual o caminho que nós devemos tomar nessa eleição. Mas com certeza será decidido de maneira coletiva, tá? E também se o partido também entender que nós também possamos dar uma contribuição nessas eleições em 2012. E com certeza teremos no mínimo 7 candidatos como na outra eleição, jovem. Conversei com a presidente Luciana esses dias. Nós já temos 5 pré-candidatos a vereador. Ela está construindo alguns outros... Jovens. Menos de 30 anos. Menos de 30 anos. Infelizmente, inclusive,
tem que mudar esse Estatuto Nacional da JPMDB. A juventude do PMDB é considerada dos 14 aos 35 anos. Ora, isso tem que mudar. Tem que ser dos 30, até 30 anos uma juventude partidária. Eu seria a favor, inclusive, de ser até os 28. Tá? Até para estimular companheiros irem para a executiva do partido, enfim, saírem do âmbito da juventude exatamente para dar espaço para aqueles que estão chegando. É uma questão de renovação. Inclusive, eu sou a favor de gestão única. Eu, que fui presidente durante 2 mandatos da juventude, acho que nós deveríamos ter, sim, presidente de 3 anos, até para estimular novas lideranças chegarem e comandarem as juventudes partidárias. Não só do PMDB. E quando falo de juventude, eu falo para todos os jovens que são teus telespectadores aqui, Orlandinho. O jovem tem que militar. É o PMDB? Se identificou com o PMDB? Milita no PMDB. É no PT, é no PDT, a importante é a participação da juventude no processo político, seja no âmbito municipal, estadual ou nacional. Porque depois, gente, não adianta reclamar que está sempre a mesma coisa, não adianta fugir, tem que assumir a responsabilidade. Pablo Melo, agradeço a tua participação aqui no programa Ponto Net e também demos um brilho feminino, apesar de gremista, né? O que, que eu vou fazer, mas, né? Deixa eu só, fala. Até pensei a fazer uma colocação. Tu sabe que a presidenta Dilma, ela começou a sua carreira como diretora da Câmara. Então nós podemos aqui estar vendo aqui uma... Estou do lado da presidente? Uma carreira está seguindo os mesmos caminhos, está trilhando o mesmo caminho. Quem sabe, né? Estamos aqui do lado de uma futura presidenta. Olha... Tudo é possível em nosso país, presidente. Então, obrigado, Juliana. Obrigado, Pablo. Este é o Ponto. Ponto Net. Venha conhecer o Box 21, um ambiente aconchegante onde o melhor da gastronomia espera por você. Saboreie o delicioso filé à parmegiana e o sanduíche aberto Box 21. Conheça a bacalhoada, uma das tantas atrações do Box 21. Filés, peixes, vinhos, petiscos e, é claro, um chopp bem gelado. Ah, e tem sobremesas caseiras também. A melhor opção para o seu happy hour. Traga seus amigos, venha com sua família. Box 21, Rua Carlos von Coseritz 304, em Porto Alegre. Reservas pelo telefone 51 33 25 51 21.